Vai chegar um convite aí, tu aceita. Quem entrar no canal, tu tá vendo pelo PC, não tá? Tu não tá vendo no PC? Olha lá, ele vai dividir a tela agora em dois streaming. No meu e no seu. Exatamente, já tem duas pessoas vendo, você e mais um. Bom dia. Lá, quem fecha o jogo primeiro? Vai, ser. Eu vou. Ah, tá. Valeu. Engraçado você. Tu já tá com o jogo feito, né? Ou tu não acabou esse jogo? Eu pretendia recusar. Esconderei vocês dois lá. Obrigado, Hans. Não faço isso por você, e sim por minha filha. Não fui silenciar o teu. É, tem que tirar o volume do stream aí, só. Tem canal. Tem um aqui que. Deu Bruno, entrou? Não, o meu ainda tá entrando. Não fez barulhinho nenhum. Ah, depois, se você quiser, baixa esse ScottBot. Eu ainda não peguei todos os comandos dele, mas esse tem comandos esquema. Legais pra. É, tem comandos legais. Eu vi, eu já tem site que tem grupo que não faz, pelo Mixer. O cara dá oi, só de eu entrar. Exato, sem era. Em nada, assim. Exatamente essa que foi a questão legal. Saber quem entrou. Saber quem que tá. É, isso é uma das coisas que eu queria disso era isso. Descobrir quem entrou no. Ah, não tô a fim de matar vocês agora não. Isso. Não. É, o Bruno entrou no grupo, mandei só assim por educação. Dá tempo. Parece que acabou a vida mansa dos chefes. Pior é que não. Esse nunca morto, tá só de olho neles. Pior é que não. Nós precisamos de uma briga pra mostrar pro mundo que é pra valer. Foi automático, porque é. Tô vendo o Dark Imundo. Atrate! Quantos traidores? Esmaga ele! Homem sujo covarde, já fugiu! Guardião, obrigado. Nossos amigos. Que foi aquilo? Fica comigo, não, que eu não vou te matar, não. Eu vou te dominar. Pior é que é. Boa. Esmaga ele! Não, mas eu tô. Eu tô botando os caras sem botar muita gente pra porradaria de uma vez só, entendeu? Olha, cara ali. Não foi um plano bom! Merda! Deus tá vivo se foi! Mas dominado! Tá dominado! Tá tudo dominado! E aí, mano? Opa, porra é essa? Ih, matei o
cara, é revolta. Tem uma briga antes! Peguem ele! Vem! Ai, chefe. Tu acha que é durão? Papa tudo por tu nem dinheiro. Sabe o que é ser durão. Deixa que eu te mostro. Ih, não é nada, é fraco. Tua próxima cabeça vai ser a tua! Não deu certo. Até que enfim! Quebrou, por favor. Quer uma ideia? Volta e tenta de novo! Na próxima, seu pedaço de Shrek, tu não vai ter tanta sorte! É mentira? Você vai obedecer! Eu comando! Aí esse modo esporte caiu lindo, né, mano? Caiu bonito no colo, né? É aquele papo do... Aquele papo do Arnaldo. Eu sabia ele e metade da torcida do Flamengo, né? Não, tudo bem que eu botava. Na próxima, se eu vejo ele, morreu. Acho que eu quero. O quê? Eu fiz tudo aqui. A única coisa que eu não fiz foi salvar o cara que eu tinha que salvar ali do tronco. Foi mal, maluco. Mais gente. Por favor, vai deixar o cara pra trás ali, em vez de salvar. Opa! Vou te fatiar! Tem um espião aqui pra lutar comigo. Depois que a gente acabar de te surrar, só vai caçar teus amigos, cutê. Esse é pra nada. Quebra os ossos! Pela lateral! Tem alguém saindo. Morte aos traidores! Eu creio que sim. Ainda tem mais ainda. Eu creio que sim, porque na verdade eu ainda não vi o que, é que vai ter de pista. Quer dizer, eu vi, eu não dei atenção. Mas Guardião, tem, você viu eles? Tem. Os outros conseguiram? Pistas, vou voltar pra ver se consigo ajudar os outros, né? A sair. Novidade, mais... É, volta diferente. Nossa, todos os caras que tinham pra ser salvos aqui foram salvos. Olha a plantinha que eu tenho que catar. Dela, ela tá aqui em algum lugar. Aí. Eu tenho que catar? 7, já peguei 6. Moleque, catador de plantinha do cão. Desde a época do Red Dead Redemption. Tu chamou de bosta o Red Dead Redemption, mano? Não, eu nunca joguei. Pô, mas tu chamou de bosta? Não, não pode. Mano. Sem chance de ser um bicho ali que dure muito, só com 2 dias ou menos. Ah, quer saber? Tá na hora. Não, não, só isso. Resto não. Tá. Vou te quebrar. Eu não entro porque eu sinceramente. Eu acho que é demais você ficar jogando um jogo tão bom.
A campanha já tem um jogo. Eu joguei o jogo, completei o jogo, tchau, um abraço. Tem um jogo que eu acho que é muito legal pra jogar com os amigos. Pega de cinco cabeças pra jogar, é o Rainbow Six. Só que é tanto moleque, é tanto parado assim, que eu fico até, boa, me dá um sangue. Parece um jogo sensacional assim de jogar. Rainbow Six tem tudo pra... É um jogaço, não tem nada pra nada. Ele é um jogaço, agora tem que ter galera. Você jogar sozinho Gunza. É uma borra, é uma merda. Olha, tem um chefe ali, eu vou acatar ele. E aí, meu rei? Olha quem chegou. Não, gente, dá pra tu combinar, tipo, 2 contra 2. Amigos, assim, tem nós 3 aqui. Entrasse mais um, a gente ia. Escute com cuidado, e você vai ouvir o som de uma centena de urubus caindo sobre você. E ele é legal porque ele, enquanto você tá jogando. Vou te matar! E o cara aí? Parada é essa, maluco? Como é que tu fez isso? Caralho, é a merda que eu fiz. Façam ele gritar! Do lado do braço, força aérea. Desista! Ah, ele não sofre. Arranquem a carne! Ah, não! Ah. Não dessa vez! Sai, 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 maluco! Puta merda! Não, morre na moral, cacete! Mordam ele! Do cara! Você vai ganhar. Nossa, nunca! Que desgraçado! Anota aí 10 G, então. No meio do que você estaria, anota 10 G. Vai começar ele e os 10 G. Pega ele desse lado! Pô, ele tá aí, ele tá indo mesmo, Desista, guardião! Nunca morto! Depois de cortar você, vou jogar sua carcaça pros meus guerreiros. Pegamos agora! Você não pode me machucar! Não pode matar todos nós! E tá com um adizinho de dor, olha, mas que baitolo! Vamos lá! Façam implorar! Vamos te desenhar! Sem chance!
você. Momento pra ficar com o golpe é o que for. Desista, corre, guardião! Corre, maluco. Corre, porque eu preciso achar uma erva. Tem uma aí em cima. Então sobe logo, sobe. Isso. Sobe, sobe. Tomei bem o cacete. Tô indo botar a cura pra... Ih, cara, cadê a porra da erva que tinha que estar aqui? Ah, porra. Já vi o guardião. Ele. É duelo! Sabe lutar! Se estrume, guardião! Façam ele gritar! Está aqui! Hashtag. Você não pode me ferir! Caraca, os caras estão do outro lado, Leandro. Ele vai tentar no seu pescoço. Faça um implante. Tente de novo. Quase. Achou que eu tinha esquecido. Vamos te despedaçar. Sentiu isso? Grita de novo e não vou ser bonzinho. Os dois caras morreram quase que juntos. Para enforcá-lo! Beijem na cara! Ah, não, pensei que ele tinha morrido, mas não morreu, não. Mano a mano! Tá, velho! Vai me enganar! Seu sangue é o próximo. Sério? O meu sangue? Mata o domino, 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 mata. Devo ter espantado o Tark pra longe. Falar nisso, eu completei ali, ó. Completei. Agora eu tenho que pegar leite azul. Puta, esse leite azul é difícil de achar só em caverna. Leite azul. É, leite azul, pô. Tá ali escrito na tela, pô. Eu tenho culpa, Ceci. Eu já te falei que eu acho de Senhor dos Anéis. Eu acho que esse papo do Senhor dos Anéis é um jogo muito meio baitolo, entendeu? Sempre achei. Essa porra de sete caras que se reúnem e vão pro mato pra queimar o anel. Porra, mano, me desculpe, se tem alguma coisa errada. Mate 30 Uriks com explosão de barril. Ah, sim, entendi. Agora só tem que achar. Ali estão eles. Cinco. Por quê? Desbloqueei 4 espaços da runa. Caraca, mano, eu só saí do lugar que eu tava. Olha, 25%. Ativo.
Queima. 50 queimado. Jogo sensacional, cara. Que bom que eu demorei tanto tempo, que aí eu esqueci o primeiro lugar, agora feliz. Bom, cara, você vai curtir menos, eu vou me divertir mais. Eu vou divertir muito mais. Tá fechado. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Aí eu esqueci esse teu papo de diversão sadomaso aí. Ah, para com isso, você conseguiu fechar o jogo lá. Ah, eu nunca falei que eu não gosto de fechar jogo. Porra! Se vocês pararem de tacar essa porra dessa flash, eu não consigo matar todo mundo. O verme do cacete. Matar daqui. Foi! Missão cumprida. Bom, cara, agora vai ter um monte de gente tacando flash em mim. Fechão de sacanagem. Eu não tenho minhas aldalgas. Minhas aldalgas celebrísticas. Tu eu dominei, pode estar por mim. Faz aí, mata os caras que vem ali. Enquanto eu vou dar a volta. Olha, eu já vou me curar ali. Que tem a paradinha que eu preciso pegar na missão. Ah, falei? E aí, meu bro, como é que você tá? Morto? Não tem ali? Alô, guardião! Atrás dele! Cai em cima! Ah, ele tá me dando uma torre, olha que esperto! Só por causa disso, você não morreu. Você é assim? Você... Ih, errei o golpe. Mas tudo bem. Mata você assim mesmo. Não se metam com o guardião. Afinal de contas, eu guardo as coisas. Aí ó, teu parceiro aí ó, gritando meu nome. Estão lutando com nós! Mata ele, pô! Isso, outra espadada, outra espadada! Isso! Muito bom você! Em recompensa de dar a morte ali no lugar. Tente novamente daqui a pouco. Mulher maluca. Ah, não é não, cara. Só demora uma fortuna de tempo, mas porra, vai lá. É pra quem tem força. Exatamente, isso eu digo, pra quem tem força. Porque puta merda, eu demorei muito tempo fazendo isso. E vou te dar uma dica, tu tá buscando essa conquista de fazer tudo? Não, entenda bem, não estou falando que você não pode fazer. Eu estou perguntando se você vai fazer. Então vou te dar a dica. Em vez de você ir focar em cada capítulo por vez, entendeu? Porque tem assim, são cinco partes,
É 5 partes, cada parte tem um capítulo, tem 6 corridas dentro, né? Tu pega um pedacinho daquele, joga uma corrida. Vai pro outro, joga outra corrida. Porque senão você fica repetindo aquela mesma sequência de circuito. Direto. E aí fica muito cansativo. Fica insuportável. Chega uma hora que tu não aguenta mais correr. Monza, Silverstone e Hockenheim. Monza, Silverstone e Hockenheim. Monza, Silverstone e Hockenheim. Monza, Silverstone e Hockenheim. Então quando você altera, que você vai fazer o alterado... Monza não era o carro? Também, filho. Também. Monza também é um carro. Também. Não pode. Mas Fusca é carro. É isso que eu ia falar, não é, não? Fusca é carro, um dos mais valentes que tem, cara. Inclusive. Se você fala... Fusca. Falasse pro meu pai que você achava o Fusca um carro ruim, ele falava assim: pega um outro carro teu aí, põe 8 extintores de CO2 no banco de trás, vai e depois volta, eu quero ver você chegar a ele. Mas não, você chegar com ele. Com ele inteiro. Meu Fusca aguenta. Fica choramingando por isso. Ele tá certo. Reclamação te faz parecer fraco. E só pra você, só pra constar, tá? Um extintor de CO2 de 8 quilos pesa brincando 30 e tantos quilos. Eu não tenho medo de carro. O extintor. Vier, só o cilindro pega uns 20 quilos. Eu vou. Oi. Você escutou isso? Eu vi. Você pegou aquela promoção que tu queria? Nada. Se alguém tirou não agora, hoje, ontem... oferecer pra ir no poço com o Karagor que nós pegou. Vai impressionar o chefe. Tá, tem da minha lista. Aí... eu vou te dar uma ideia, é. Isso é um pedacinho, entendeu? Você tem amigos e eu tenho amigos, entendeu? A gente tem alguns em comum, né? Não é tudo. Mas já dá pra dar uma ideia. Tô vendo coisa. Ó, só existe duas pessoas que fecharam todas as conquistas do Forza 6. Que é o Noaxis e o Siegfried X. Aí tem o Sargento pra fazer aqui, o Vingador. O Léo, o 7N, o Balbo. Darth Maul não vai, né? O moleque atentado, Orlando, amigo do Felipe, Venom, Mr. Nobu, que é amigo, é o Diego lá, amigo do Hauser, o Agente X, o Goro e o Ricardo Capelo. Tá mundo, morto! Né? Fala o nome do convite, cara. É do DLC? Não! Porcaria. Ela é de DLC ou ela é de... Ah, tá aqui. Truck the Pack. Start, você começa por último e chega em primeiro. 24 carros. Tu tem que achar a carta. A merda dessa aí é só isso. Se bem que agora o como jogo assim? Tem... O jogo... A merda dessa é o quê? Você tem que sair o último e chegar primeiro. Como é que é a merda dela? Não. Porque tem uma carta... Você tem uma carta pra jogar ela lá pra trás. Não é essa aí, não. Não é essa aí, não. É no multiplayer, não? Essa. Ah, tá. Sargento, está fazendo o Sargento não. Ou o chefe já vinha mostrar pra nós força bruta de verdade. Mas agora eu acho o Balbo fez, o Noaxis fez, o Venom fez, o resto não fez. Ah, tem que, ó, vou falar como é que tem que ser.
Ele tá dizendo aqui que é aleatório. Você não escolhe o objeto do quarto do galão. Você vai correr, eu devia, tem chance ficar bem longe de mim. Por quê? Qual então, o problema? Aí qual é a parada? Você tem que correr com... O nego tá falando aqui que a maioria das pessoas fazem coisa. O que foi isso? Sete vão atrapalhar os outros e você vai ganhar. Então, quem sair o último ganha. Entendeu? Os outros só vão atrapalhar, vão ficar botando o nego pra bater, botar o carro pra fora. Tem alguém rondando. Você perde. Você perde. Chega aí primeiro. Na próxima briga que nós tiver, tu fica do meu lado e vai contando quantos eu mato. Vou estar muito ocupado. É, não, não tem problema não. Não tem problema não, Bruno. Você tem que sair. Não, não, tem que ter. É, isso aí. Tem que estar, você tem que ter passado. Por... Tipo, na primeira curva você já tem que passar todo mundo. Fazer por quê? Ou rezar para os caras que estão à frente não olho sair. Deles. Tem sorte, habilidade. Tá se espada neles tudo. Essa é das boas. Não, se eles andarem 85% da pista, já tá contando. É quase tudo, né? Tá dizendo aqui, 85% da pista. É, não sei quantas voltas isso. O troglodita disse que o cara agora era manso. Você entrou no grupo lotado? O troglodita faz nada além de mentir. Ninguém toma cara pra jaula e queria saber o que é que tu fazia lá. Maldita fera, quase me leva o braço. Cara, o Balbo arrumou um grupo de... Tinha 9 cabeças lá, 10, e ele fez esse campo também. Tem que combinar, só os 10 combinando, né? Aí o que se cair o último, todo mundo focava nele, entendeu? Teve uma morte bem ele aqui. Ganhar. Como assim alguém me detectou? Mas é que esse cara se foi. Vem cá, verme! Deixa como última conquista do jogo, cara. Faz tudo. Deixa como último. Atrás dele! Deixa eu fazer a lista aí, Léo. Mas tem muita gente que fez, ó. Desiste! Não, não. A conquista tem 5 cabeças. O jogo completo só o Siegfried no Axis. Tipo, o Balbo fez essa conquista, mas não fez o resto. Bem mereceu morrer. É feito pra ele que não é rápido com a espada. Ele joga todos os jogos de carro. Ele ama abrir jogo, então... Então onde tá o verme Tarly, hã? Achei que tava aqui. Talvez esteja, talvez não esteja. E daí? A gente vai estar pronto pra ele. Ele já tem 12, já. É, o Goro. Tem o Goro. Devia mandar o Ferreiro gente... fazer uns espinhos grandes pra botar na cabeça. E nas costas, caso o guardião tenta pular em mim. É. O Balbo já fez. Ó, o moleque atentado que fez o Star Wars com a gente, ele tem. Ele vai querer. Tem o Diego, amigo do Rafa Milhouse, que tem. Ele vai querer. Acho que alguém se mexeu. O Rafa Milhouse, ele abriu o 5. Ele abriu o 5. Ele vai querer fazer. Nós devia ir pegar ele. Só nós. Aí tem aí, quem é que precisa de ordem? Orlando, amigo do Felipe, tem. Quê? Ele gosta de. Você ouviu isso? Você sabe quem é Orlando? Esse você sabe quem é. É. O Carpenedo tem, caralho. Carpenedo. Não tem. Vingador Brubs, não tem. É amigo do sargento. É. Não, não tem, ele não tem. Ele gosta de carro, só que ele gosta de carro. Sargento.
O que é? Não, nada não. Tem essa minha lista aqui. Cara, olha, ó, esse Leo 7 aí, ele não é chato não. O nome dele vai vir no Instagram. Se você mandar mensagem, se ele tiver instalado, ele ajuda, né? O Axel eu já não sei, o Venom você quer ajuda, certeza. Palme de novo. Tenho coisa melhor pra fazer. Tem uma coisa lá dentro que faz o Uruk mais valente sair da batalha borrado de medo. Ô Bruno, tu se inscreveu lá no rank lá da sua cidade aí, o... aquele site lá? Cara, o de Miras tem... O de Miras tá tranquilão, velho. Ah, para com isso. O capitão sumiu de novo. O que é que nós pode aprontar sem levar? Você ver quantas pessoas tem. O cara tem mó galera. O Slay achou que não tinha ninguém do estado dele, né, Slay? Tem mó galera. O que foi a gritaria lá mais cedo? Parecia que alguém pisou no calo do Carlos. Entendeu? Essa foi boa. Melhor que eu, não. Slay, porra, quinto do Brasil mandar dessa. De tanta morte pra morrer, essa deixa eu ver aqui. Segundo veterano, não acho que é sexto, quarto. Ok. Oitavo? Olha aqui. O maluco te passou, ele uma massa de sangue das boas, mas o Dark te passou? Era tudo que sofreu com força depois que o Nunca Morto derrubou ele da meia. Game Squad do Brasil, eu sou 81. Tô longe pra cara. Tava 800 mil. Diz que o Dark aparece de lugar nenhum e pra matar. Por isso que eu tento nem piscar mais o olho, pro caso dele vir atrás de mim. Ei, rolou. Rolou isso aí mesmo, todo mundo detonou ele. Viu, ele tá em sétimo. Não estava não. Não, mas tá longe, ele tem 7 mil pontos, Dante. É. Cadê aquele cara que falou que ia te passar? Cadê ele? Ah, tá longe pra caralho. Parece que andaram matando ouro. 50 mil pontos agora. Ó, o Vingador. Ó, o Sargento, o Vingador aqui tá bem, cara. Tá bem pra caralho. Vem o quê? Ele tá em 28º no Brasil. Tá bem pra caralho. Não, se ele Vingador... fizer uns pontinhos fracos, se ele fizer 5 mil pontos, ele vai pra 23º, por aí. Vingador é jogador de jogo, como você falou, jogador de jogo de carro, ele gosta muito de jogo de carro. Eu tô até espantado. Ele é jogador de Game Score. Não. Ele tem 300 mil, cara. Não é não, Marci. Ele não tem essa pira. É não? Não. Ele joga não, muito. Não, eu não tô dizendo, ó. Tem diferença, olha só. Eu gosto. Eu gosto. Para que esteja o homem. Eu não sou de completar jogo. Prende no chão. Eu sou de completar jogo. Eu gosto de completar jogo, aí eu vou completando. Ele não. Vou pegar tua cabeça. Eu não tô nem de 100 que vai fechar a droga. Entendeu? Não é. Já o que eu vou fazer? Eu vou fazer. O Dotmo tem cento não. E tanto de game score. Tu vai ver quantos jogos ele tem completado e com muito game score.
Quase nada. É, isso eu comparar. É, quase nada. A maioria dos jogos dele deve ter 20, 30% de conquista. Nem deixa eu, nem ele ver moleza. Vocês não vão gostar do que acontece. Ele só testa o jogo, sei lá. É, porra, não tem como, porra. Ele joga um jogo... Ele joga um, dois jogos cada semana, ah, é, né? Não tá na lista de ninguém. É, ele faz... Ele é o Rafael de RL, mas sem fazer conquista. É, se você for olhar, se você for comparar... A média dele é um jogo por dia, novo. Jogo por dia novo. Tu vê? Ele tem que jogar muito, cara. Ele passa o tempo todo jogando, cara. Agora, é aquela história, não completa nada. Por dia, né? É? Não completa nada, não curte o jogo todo. Rafael é o segundo que mais completou o jogo do Xbox, né? De todos os Xbox. Só o Siegfried passou ele. Mesmo tempo que ele abre uma porrada, mas com isso ele fecha uma porrada, ele faz. Fácil, difícil, é por tudo. O primeiro, velho. Primeiro, velho. O capitão diz que tá perdendo as contas de quantos o guardião já matou pulando na gente. Só faz isso. Ele trabalha 3 horas. Ele trabalha 3 horas e 2 vezes por semana. Esse é o parado. Ele faz o quê? Pega esse escravo. Trabalha 3 horas e 2 vezes por semana. Eu vou falar pra tu, né? Ele só. Tá tendo que te matar, então eu vou. Mas ó, eu vou falar. Eu não negar, não. Ele tem uma skill maneira pra jogo e tal. Fecha muita coisa. Muito jogo, ó, vou falar. Eu tenho jogo que eu demoro 5 horas pra fazer, ele faz 1 hora. Essa é a diferença, entendeu? É, mas aí eu vou te fazer aquela famosa pergunta. Ele joga o jogo ou ele acompanha. Ou ele acompanha. Alguma coisa se mexeu pra lá. Como é que é? Acompanha o walkthrough. É. Pô, cara, vou falar de gameplay. Aí eu nem. Ele saiu dali de cima. Isso, caralho. Ele veio um pouco de pegada, mano. Fazer também, né? É o meio tempo. Já tentou olhar e ver. Cara. Ele fechou jogos assim que você fala assim, caralho, que bizarro, que rápido. Todo jogo que tá em volta dele não fala aquele jogo. Não, não, só que é verdade mesmo. Ele fala assim, tem 1 milhão de jogos. Ó, vou dar exemplo agora, ele tá jogando agora. Tá com 8 pessoas no grupo fazendo Star Balls. Porra de jogo esse, é um jogo de 1000 G que ele vai fazer até o final do dia. Já larga e vai pra outro, e vai pra outro, e vai pra outro. Sai a DLC, ele já tá jogando e já... Entendeu? São 8 pessoas que compram todos os jogos que dão na live. São 8 pessoas juntas. Compram todos os jogos da live. Todo mundo com grana, né, cara? Que bom. Todo mundo. Cada um dá 250 pontos mensal, pode variar, pode chegar a 300, 250. Eu acho isso. Pode crer, uma eles, puta privada, bicho. Pra eles têm todos os jogos. Né? Tem mês que não é isso tudo. Tem mês que é R$40 de cada, né? É isso aí. Exatamente. Pô, mas, ó, dinheiro eles jogam só, cara, na olha privada. Só, o Rafael é funcionário público. Funcionário público de empresa maneiro. Cara, mas. O Siegfried também. Ganha mais que ele. E é patrocínio de papai. Pô, o Secultinho é dono de empresa. Na o boa. O Alesídio, bicho, trabalha e depo... na. E depois, é, cara. Da família depois... dele. E depois, quando esses caras chegarem a. Espero que não se incomode com as cicatrizes. O que somou na vida? Sargento. Na verdade. Mas de que você tá dizendo? Tudo isso são formados pra caralho, empresa. Que tipo de cicatrizes de combate? Mano, pra começar, negro, pra começar, quem é funcionário público tem dinheiro, mas não tem dinheiro pra caralho. A voz gritando pros soldados partirem pra batalha. Tu tá achando? Eu vou falar, tem mais do que eu, pra mim tem dinheiro.
Entendeu? Eles devem trabalhar, em empresas que pagam 5, 6 mil reais, se ganham muito bem no funcionalismo público, cara. Levou meu parceiro. Só pra você ter noção, o Alesídio, que é toda hora banido, que faz coisa errada na moto e tal. Ah, mas o Alesídio é dono de empresa. É ele? Não, mas uma lição pra você, capitão. Talvez até consiga sair dessa sem nenhum machucado. Foz do Iguaçu? Foz do Iguaçu, é. É guarda florestal? Então, qual a lição obsoleta que planejou dessa vez, hein? Atirar em Cribens em preparação pro Grauk poderoso? Quer caçar Grauks? Então você vai. Esse, mas ó, esse aí, a gente se espantou. Ele comprou a TV, raros. Comprou não sei o que, comprou esse cara. Ele bota toda hora no grupo. Forte e bota o suficiente para reivindicar a terra pra si. De 4 mil, e não sei o que. Aí eu olhei e falei, porra. Me aí diga, a gente foi e perguntou pra ele, como já matou um Grauk antes? Hoje vai ser o primeiro de muitos. Agora está com 8 cabeças dando esse valor. Senta aqui, meu estômago que vai sair vivo dessa. Só que tem chance de... Como essa é a maior parte do seu corpo, tipo, se é um mês, você só está indicada. Imagino que tenha um plano pra matar esse Grauk. Eu vou falar uma parada. E como é ótimo seguir ordens... Se você botar no papel que você gastou ano passado... Passo a passo. Eles vão montar um pouco só acima. Enquanto ele mastiga um Uruk... Se aproxime com cuidado por trás da fera e corte o tornozelo. Não é mentira, porque o fogo. Mas não a garganta. Só existe um lugar dos Grauks que é coberto por escamas. Não chamam uma fraqueza de calcanhar de Grauk à toa. De jogo. Você quer que eu chegue perto dessa fera? Se conseguir fazer isso sem ser esmagado, sim. Aí somei lá e deu um valor. Eu dividi por 12, aí deu um valor. Aí eu perguntei quanto eles deixaram mais toque. Mas que espécie incrível! Tipo assim, eu fiquei 120, e vai ter um fim incrível. Só que eles têm tudo e eu não tenho tudo. Olha a merda. Entendeu? Sim. Porque eles compram em grupo, você compra sozinho. Eu compro com a dupla, exatamente. Na hora que ele ia chegar aqui por trás dos Grauks. Mas que espécime incrível! E vai ter um fim incrível. O que que é o... O caráter, pelo que eu vejo, é porque, olha só, ele é... Preciso cortar o tornozelo dele pra fazê-lo sangrar. Não, ele é hardcore. Ele tá em grupo na Rússia, no inglês, etc. E todo mundo. Os caras se juntam pra fazer. Não, nem tem vontade nenhuma, Zé. Porque uma conversa com ele assim pessoalmente, ele foi falou. Se ele tivesse ficado, e vai ter um fim incrível. Ele não quer. Chega da vida dele, de ter eu tudo acho. Mesmo. Cara, eu vou falar, Sérgio. Parece que não, cara. Não, ele quer. Agora, o sonho dele é ficar na frente da outra. Isso é mentira. Você pode falar o que você quiser. Mas não, mas ele não tá assim, 100% pra isso. Ele quer com tudo 100%. A gente zoa pra caralho ele que ele não fechou o jogo só com o vampiro. Foi pra caralho. Você não pede. Você não pede. Aí, meu irmão, eu tenho dificuldade. Você quer ele você. Ele só abre o jogo na conta dele que ele vai fazer o ponto. Faça ele te seguir. Vou estar esperando. Exato. Isso vai ser interessante. Cara, eu não sei se ele conseguiu fechar a palavra do mundo. Agora preciso de um cara agora. Não, aí não. É, fechou, parece. É a liberar ela. Mas ó, em habilidade que eu vi é o. Todo mundo aqui. Minha habilidade. Eu parece bem fácil. Em todo tipo de jogo. Não, ele não fechou. Falta uma conquista pra ele que tá bugada. Até arrumarem. Pra todo mundo. Ninguém fechou ele. Só
Falta um que tem que cara. Não, o Zig não fez o sexta-feira 3 não. Ó, vou falar ei, você! Falar já matei graus maiores quando era só um garoto e minha barba só tinha um meio pau! Ele abriu 444 jogos na conta dele. Ele fechou 442 no Oni. E ele fechou 442. Olhe pra cá! Ele tá 44, 47, 48. Hein, monstro? Tem 4 jogos abertos pra ele. Docinhos! Mas vamos olhar se conseguir me botar na boca antes de eu te derrubar com meu martelo! Não, ele largou. Ele tá fazendo pra, ele tava fazendo pra passar o Rafael em jogos fechados. Ele já passou de novo. Mas teve uma época aí que ele fez, sei lá, 20 jogos, assim, rapidão. Aí olha só, ele tá jogando esse Star Ball que eu falei pra vocês, que tá, ele tá 1.7. Ei, ele vai fechar vem me pegar! Isso, ele já, é isso aí! Todos com full DLC, tá? Todo jogo que abriu uma DLC nova, ele vai lá e faz. Vem, pode fazer melhor do que isso! Tipo, vou dar um exemplo aqui, Sky, full DLC. Forza Horizon 3, fechou full DLC. Todos os arcos, todos os arcos. Final Fantasy XV, full DLC. É, fez todos. Porra, o Wesley tá em 36 arcos. Guias 4 e o passo 4. Ele devia ter morrido. Depois ele fechou esse faraone. Eu segui as suas ordens. Esse no time é seu. Play. Qual? Fechou. Orbis Battlegrounds. Tiff, So Many Me, Ark, Forza Motorsport 5, Cluster Truck, Lost of the Father, Dead Rising 4, Dash, Dial Push, eu tenho que usar. Porque fica tremendo, né? Ó, os jogos que ele tem maior TA. E o passo 4? Ele devia ter morrido. Rise e Tomb Raider. Feito algo errado. Eu segui as suas ordens. Esse problema é seu. Forza Horizon 3, Gears of War 4. Tive uma ideia. O que está fazendo? Não pode. Esse No Time to Explain é uma conquista bizarra. Rocket League, Batman, Chief, The Witcher, Rise of Sua vida acaba com a ferroada da minha espada. Watch Dogs, Sleeping Dogs, Halo 5, Sky, Soul Chico, Ninja Warrior, Survivor. Mas ele é um grande babaca, entendeu? Bom? É, tem game score, né? Pegando escorra grande, ele gente montar um Graug. Nada não, como mas não é por causa disso não, é por causa de improviso. Tipo assim, o grupo que vai fazer a parada dele. Muito bem, capitão. Agora descansa. Aí vem um cara tipo formando. Você mostrou instinto, sabe, iniciativa risado, caralho, e respeito. Tudo o treino é rápido. É, você rápido, tem coragem. Vamos pro próximo, vamos fazer outro. Que tal umas feras, hein? Vai, vamos. Coisa rápida, não tem que ficar trocando ideia, entendeu? Peraí, vou tentar ligar pra minha irmã aqui.
É, buguei os cartos, é. O maluco fez merda. Mas não foi desse jeito que você falou, não. Foi... Pô, Bruno, eu acho que... Você não explodiria, mas você ficaria puto e guardaria pra você. Eles estavam em tentativa de 5 horas e o cara melou no final. Ele tem que fazer de novo, entendeu? 5 horas de jogo jogado fora. Entendeu? Super a escuridão de Mordor não parece ter efeito. Ele largou sobre 10. Ele largou os 7 anéis jogos de poder não transformaram. 10, 20 jogos do 360. Ele deve ter fechado, cara. Ele fechou jogos mais difíceis. Deixa eu olhar aqui. Por que é um Karagor grande? Tem Karagor de. Como os 9 reis dos homens. Tem Karagor eles são de tamanho diferente. Como a rocha e não podem ser dominados pelo mal. Por isso, Sauron jurou destruí-los. Do 360 ele fechou 287 e ele jogou 353. 11, 6, pouquinho. Aproveita, não é pouco. 5, 11. Nada muito. Totalmente. Ó, jogos mais difíceis do 360 que ele fechou: Minecraft, Call of Duty Black Ops 2. Não tem complete toda a sua árvore de habilidades? Eu não sei. Essa conquista aqui? Tem, ó. Tem não, acabei de fazer. A não ser que ela... Não, tudo bem, eu tô fazendo. A não ser que ela só faça... quando eu completar tanto as habilidades quanto os atributos. Mas são duas coisas diferentes, né? Atributos e habilidade. E o jogo já vai acabar, falta 3 missões principais pra acabar. Qual que você falou do jogo, Bruno? Luz. Isso é jogo? Não. Fechou não. Nem abriu. Vingue seu amigo Ricaon. Ah, não. Quê? Quem abriu? Tem um pouco de informação aqui. Ó, Complete Games de Xbox, ele é o primeiro do mundo. Um a mais que o segundo. Não é todo dia que você vê capitão se assustar, mas é isso que... Ah, é ali! Persegue! Acabou! O GameScore do Brasil ele é o 4. Ele tá passando por cima. É, ele tá passando por cima. Ele é o 4. O terceiro é que ele é de Cardoso. Já deve conhecer. Eu já bati o papo. Tá longe, tá 40 mil atrás. Estelho tem primeiro. Primeiro do mundo? Tô ouvindo coisa! Estelho de quanto? É, 9. Cara, ele abriu 8 mil. Ele abriu 8 mil mortos. Tira ele do mascote! É. Corta mesmo. Ou seja, uma terra de vagabundo. O Arnaldo Decai. Uma terra de vagabundo é por isso que os caras. O mundo fazem game e o Rafael é o 13º. Pode escrever que algum paulista vai. Algum paulista vai mandar essa. É, o Rafael tinha falado comigo que não sei com ele que ele ia tentar o 12º. O que foi isso? Cara, ele tá longe, mas dá pra fazer. 40 mil pontos atrás. Ele vai passar, os dois próximos ele vai passar. Um é aquele Randy Orton, 19, sabe quem é? Sabe quem é? Claro que não, não faço a menor ideia, não sou nem pra isso. Eu não olho isso, não, cara. Não. Pra mim é... Que tem um canal, ele tem um canal conhecido do Xbox, não conhece? Não.
Ele ganha o jogo do Xbox direto. Sim. É um cara, depois olha o vídeo dele, é muito gente boa. Cara, é, na boa, GameScore pra mim é uma coisa consequente, não é uma coisa principal. Mas não é de GameScore que eu tô falando, ele faz análise, o caralho. Eu entendi ele isso. Ele não é focar, né? Ele joga desde 100 anos atrás. É, esse é que é o problema. Além do mais, lembra ele deve... vazou que ele, as ele conquistas deve... iam mudar? Eles iam fazer um esquema que iam mudar a física. Aí o vídeo foi do Mike Barra pensando. Cara, é esse cara que mudou. Alguém matou ele. Sozinho nesse navio aí, o... aqui. Pô, já passei por duas flechinhas brancas, é flechinha branca, trouxe vermelho aqui atrás. Não, é amarelo. Caraca, tem 12 pessoas jogando FIFA 17. O capitão disse que é pra ir lá, e o grande fazendo. Não. Cara, o que tem 1 bilhão de online, só se eles em grupo der pra fazer, entendeu? Sem ser em grupo, na sorte, é raro rolar. Teve um, o Bruno, que tava fazendo 4 Telltale ao mesmo tempo. Um no Windows 10, um no 360, um no Oni, um aonde? Não, jogos diferentes. Mas é ao mesmo tempo. Então, vamos não, fazer o mesmo com o teu cadáver. Não era Telltale. Tava jogando no Windows 10 então. E tava jogando no 360 e no Oni. Ah, mas gente, 360 e Oni era o mesmo jogo. Por favor, ajude, Godinho. No Windows 10 eu acho que era Borderlands. E no celular é um joguinho que tipo, uma hora faz 100 dias, né? Aí depois de 5 horas ele completou os 4. Peraí. Caraca, o cara mandou soltar 5. Resgatar 5 caras em 1 minuto e pouquinho. Só que eu não tô vendo os caras direito no mapa, porra. Onde os caras estão? O medroso fugiu. Tenho que beber. Se tivesse mediado, ela vai saber. Se cadastro, você ouviu isso? Ô, sargento, me explica uma coisa. Forzatom, o que significa isso? Eu não tenho a mínima noção. Claro que eu tenho. Mas o que que é? Como que é? Não, eu não tenho a mínima noção. Ah, você não tem? Forzatom é uma maratona de Forza. Eles dão 2-3 dias, geralmente. Geralmente, quinta a de sexta a domingo. Onde você tem... Você tem tarefas a cumprir. E como é que eu sei se ainda tem alguma tarefa rolando? Tá rolando no Forzatom, é só você olhar. Mira as pernas! Próximo no jogo do filme. Eu ganhei uma conquista e nem sabia o que que era, nem tinha noção. Mas, detalhe, aí eu vi tá, que você toda, tem várias. Todas as conquistas do Forzatom são de área de jogo. Não, eu sei, mas é aquela de... Não podemos resgatar nossos amigos sozinhos. Você ajuda? Não, é... Esqueci o nome que dá, é... Aqui na minha lista, o que é? É Challenger, né? Desafios. É, ele tem... Ah, o jogo tem um monte de coisa. Ele tem lista de metas, tem desafio. Mas, assim, os... O Forzatom são desafios específicos.
Então o Forzaton, ele funciona no Você seguinte tem que esquema. Nos salvar. Você vai jogar... Você vai jogar ele... Ah, caralho, assim não tem condição. Peraí. Tem que matar o cara aqui. Ajude, por favor! Eu quero ver essa lista. É, você... Tu quer ver a lista do Forzaton? Tá mais de nós aí na frente. Por favor, ajude. A lista do Forzaton você... Que não tá... Fica como conquista. Ela fica na lista de conquista. Só que ela não altera, não, porque como toda essa... O que tem pra fazer? Ah, o que, que tem pra fazer? Você entra no menu do jogo. Na segunda... Na primeira aba já tem. Quando ele tem. Na primeira aba, onde fica lá embaixo. É, fica embaixo do mapa. É um quadrado grande, onde geralmente tem comunidade. Tem as coisas do... Ó, tem quatro rolando agora. Quatro não. Agora eu consegui ver. Ele não quatro tem quatro. Agora. Ele tem cinco desafios, só que só ainda começou mal, porque assim... Esse Forzaton que tá rolando, não, sim, é só pra mim. Não, tem um VIP exclusivo. Complete com cooperativo evento de VIP car pra ganhar dois, o carro Porsche 900. São dois pra VIP. Então, mas tem outros três... Ah, dois... É isso. Dois carros pra VIP. O carro que não é VIP, você tem que ter um carro daquele tipo, ir lá, conseguir jogar e ganhar. Geralmente é assim. Faça alguma coisa com um carro tal pra ganhar alguma coisa. Faça alguma coisa com um estilo tal pra ganhar alguma coisa. Entendi. O que mais vale aí de jogar são as roletas. Oi? Por que você ligou nesse celular? Ele falou o quê? Da placa? Tá bom, tá ligado. Entendi. Vou pegar o olhar aqui agora. É que eu ganhei, você sabe. Como a galera ganhou. Nego me mandando mensagem pra mim. Eu nem sei o que é. Essa garota tá podre. Embaixo aí do mapa mundi. Ele tá escrito assim, Ruby, tem um quadrado, tem um retângulo maior. Aí você usa a alavanca da direita, o analógico da direita, pra ele mudar as páginas. Uma delas é o Forzaton. Você dá enter, você aperta A, e aí você vai ser... Forzaton, tá aqui, Forzaton. Ele mesmo se explica. Hora de despertar. É, aí ele diz quanto tempo falta. Pensa uma corrida com super hot hatch pra ganhar o Mercedes A para ele. Quebra os braços! Tu pode montar a corrida, não precisa nem jogar uma corrida do Super Hatch. Tu vai lá numa corrida que uma corrida qualquer, faz um projeto. Faz um projeto dela, faz uma volta, duas voltas. Se é pra completar, é mole, porque você não precisa ganhar, né? Então qualquer corrida serve. E se for pra ganhar a corrida, aí vale mais ter corrida de três voltas. Porque senão você não consegue. Cara, o Robocop, mané, tá com a gente aqui. Esse ouro que foi cortado! Eu não sei se é o Robocop ou o Darth Vader. Tô pra saber ainda. Vamos lá, o que tem que fazer? Eu tinha
que fazer as missões pra mandar os caras bater nos chefes. Isso sim. Já peguei essas placas, tá? Tá aqui comigo na loja. Fazendo aqui. Ah, eu vim pra cá porque eu vim pegar essa missão do arco. Tava mortinho num instante. Não, morreu. Ai, meu Deus do céu. Fazer aqui agora. Ismos. Cara, o gráfico tá muito bonito mesmo, né? Apesar de eles botarem o Forza Horizon na América do Sul, né? Então, pelo que rolou lá naquela vazamento, né? O próximo Horizon é no Japão. No Japão? É, e aí é só drift, né? Pode esperar, né? Aí o basicão dele vai ser drift. Ô Bruno, aprendi a parada do sargento outro ridícula do Forza aqui. E eu me matando pra fazer as paradas, eu não aprendi, fiz de primeira. Tipo assim, pra derrapar a drift, aperto A, né? Eu nunca apertei lá. Não, eu sempre fiz com freio, acelera. Olha o sargento, porra, aperta o A, filha da puta, aí eu. Não falei assim. Falei que era só apertar o A. Não. Deixa eu falar. Porra. Aí, tipo, eu tinha que fazer, sei lá, 10 drifts aqui. Porra, dá um pilão, entrando A, jogando pra lá e pra cá. Fazer, sabe? Sem pensar em fechar, chegar mesmo assim, eu gosto de ficar na ficha mais fácil pra mais difícil. Só que aí, tipo assim, com todos os jogos que eu tenho aberto na minha conta, aí eu filtro aqui e boto a mais fácil pra mais difícil. Aí você entra no jogo, faz uma conquista, sai dele, vai pra outro, faz uma conquista, sai dele, vai pra outro, tá ligado? Você vai jogando uma porrada de tudo. Eu gosto de fazer assim, sem pensar em fechar, entendeu? E fazendo um. Tipo, a primeira que tá aqui da lista é fazer uma conquista do Forza Horizon 3. Não me escapa! Apareceu vindo do nada! Arranca pedaço! Ele tá na ponte! Rende a espada! Yeah!
Cara, você pode ter visto você. Vem cá que eu te vejo. Eu percevejo você. Ó, duelista, ele tem medo de queimar. Bruno, largou. Então. Ah, Naomi. É. Volta lá de novo. Entra e sai, entra e sai, entra e sai. É assim que faz, pô. Aí você acha. Entre sai não era uma música de funk? É, não, sai. Cara, aí, isso é uma coisa que você nunca vai precisar perguntar pra mim. Uma boa briga. O que é funk? Alguém matou ele. Eu não escuto isso. Ah, então eu vou te mandar. Funk é música, cara, é cultura. Quem falou isso? Gilberto Gil. Porra, só se for. O Bruno também, já veio pra Barry Funk. Coitado. Bruno conheceu o Barry, tem um monte de jogo. Vai dar dessa. Eu já pensei em mudar uma vez muito tempo atrás, não lembro. Você não vai, não. O Coraz é muito doido, é muito bravo, mano. O Coraz não é facinho, não, mano. O Coraz é muito pronto, filho. Coisa que é bom de fazer maldade, mano. Tu pode crer. Eu vou gostar de jogar. Enquanto X. Ah. Então, tô ouvindo aí? Mandando eu encontrar ele, né? Ô, Brawl, eu não era pra matar o cara, Brawl. Felipe, aqui na minha frente, level 367. Ah, como é que é? Porra, esse aí. É por isso que eu não gosto de cuidar desse tipo de animal. Porra, ele só come a cabeça, mano, não come o cara todo. Merda que deu. Você não pode escapar.
Tu lembra daquele comercial da Volkswagen? Acima de nós! Ei, bicho, tá aqui! Aquele comercial da Volkswagen que tinha um engenheiro alemão, né? Daí ele falava, é nóis! Aí ele falou, não é nóis, vamos, pai! Todo mundo fala, é nóis na vida! É ele? Escutem uma coisa lá. Uhul! Encontrei que eu segura. Ah, tu conhece o Chris? Sei quem é. Um monte de carro. Não, eu tô perguntando se tu conhece o Chris. Eu achava que ele era do Inside. Ele é administrador do grupo do Face da Inside. Não, ok. Eu achei que ele trabalhava no Inside. Ah, não, não. Ele era tipo... Cara, não, ele é engenheiro de TI, eu acho. Ele fez análise. Tá, ele cortou minha cabeça. Ah, não, ele cortou. É só a cabeça, o bicho é muito desperto. Não queria mais esse bicho, não. Joga metade da ração fora. Não, eu vou dizer pra você, mano. É divertido tu jogar com ele, porque, porra, parece que tu tá num tanque de guerra. E os caras tudo fogem. Ninguém quer caralho. Ismos. La creme da cacau show. Ismos, o ferreiro. Ah, mano, vamos ver como o chafão ali vai encarar o meu grog. Lá vou eu de grog, correndo no mato. Ai, gente, tá aqui. Porra, mano. Caraca, por quê? Esse é o esquema da... Ele tem ódio de Graugs, olha! Nunca morto! Um Graug nojento, é? Tark covarde! Tá, acontece aquela coisa que acontece comigo de vez em quando entrar no clube. Ele está aqui! Tira ele do maldito Graug! Caraca, o meu daqui tá bloqueado. É a mesma coisa. Essa que é a parte ruim. Mas vai ser. Meu Grog morreu, matei um monte de gente, eu sou psicótico. É assim. Aí, Bruno, fala. Tava andando aqui na Austrália aqui, né? Tranquilão de carro, de repente eu vejo assim, sargento, desafia pro Dravatar. Falei, bora. Saí correndo, quando eu fui ver ele,
Porra, tava 5 km lá atrás. A Drivatar, vou dizer uma coisa pra você, a Drivatar é triste. Já vi. Como é que é o nome? Eu falei errado. É Drivatar, né? É Drivatar, é Drivatar mesmo? Eu vi uma coisa. É? Essa é outra, acho que é Drivatar. Ah, bom. Se você quer falar com o Sutraka, Drivatar. O que foi isso? É, alguma coisa do tipo. Opa! Me achou? Fica atrás! Pelo nosso chefe! Ô, você tem, não mata meu cara não, pô. Ô, mano, fazer aquela edição lá de quarto lá online, demora muito. Bora, galera. Fazer 50, sei lá quanto. 25, né? Eventos comunitários, né? Tem que fazer. É, o problema dos online, mano, é que o online não tem retroceder, né? O errou, errou é adeus. Um abraço. Não tem problema disso não, você não precisa chegar em primeiro, pode chegar em último, no pulão. Não, é. Aí não é problema depende, não. Cara. Depende do o problema evento. É você fazer 5 eventos, é lá, 25 eventos lá, que você tem que chegar. Olha, se era cada evento, 4 turnos. Melhor ficar mesmo longe! Então, cara, sinto o gelo. Sem contar que elas não estão lá. Vem, cara, enfrentar o evento. Cara. Globes inúteis! Fechou? Fechou um também? Você já morreu! Esse Tark sabia que não tinha. Você escutou isso? Mas não tinham dado a RDL6? Ele traiu a gente! Tem um maluco lá do Pro Black. Pegou? Linda do zero, fez? Tudo. E ele até mandou pra galera e todo mundo. Acho que eu vi uma brecha. Deixa eu lá instalar no modo nós. Tem todos os DLCs liberados. Atrás dele! Aí o cara que você conseguiu, entendeu? Essa corrida aqui pra ganhar uma. Eu ponho os caras pra vir lutar comigo e os caras estão fazendo merda lá do outro lado do mapa. Cambada do cacete. Esmago quem tiver coragem pra pegar no meu caminho. Ele tem um cagaró. Na Austrália, mesmo. É igual tem no Rio, na fase do Rio. A pista é linda, mas só tem um detalhe técnico, né, cara? Você tá na Lapa, faz duas curvas e tá na Lagoa. Ah, mas seria só um detalhe técnico. Muito engraçado. Caraca, muito louco, bicho. Tu tá na lagoa, tu tá passa nos arcos da Lapa, tu faz duas curvas, tu tá na lagoa. Tu, caralho, que isso? Sim. É perto, é. Duas curvas. Achei que você ficou ao lado dele. Tu faz uma curva, Tommy. Ele gostaria que você ficasse com isso. Do túnel, faz outra curva, está quebrado. Tá não, humano. Fique com ele. É só usar dois portais dimensionais que dá, né? Estas árvores. Nós as contemplamos murchar e morrer sob o frio, mas elas sempre retornam. Vemos a força de suas raízes
e a esperança. Nos galhos que se estendem para nós. Que este ícone das duas árvores cara, lembre é do assim, elfo que tentou salvar. Eu tô com muita vontade de e pegar. Eu preciso dar uma organizada aqui na minha vida para saber o que, que eu vou deixar de gastar para pegar esse Game Pass. Porque talvez, assim, eu pegue o Game Pass tipo um permanente. Não, entendi. Ah, eu tenho. Não, eu ia fazer na minha cabeça aqui. Se alguém pegasse, eu ia comentar e quisesse fazer conquista, tem uns 5 jogos que é tipo uma hora cada. E... Caraca, mano. Impressionante, Deus. Doido. Mas fora isso, eu será não vou que, pegar, não, é. Será que eu algum que um momento na vida eu vou escutar ele falar, cara, não somos a primeira aliança entre homens e elfos a desafiar Sauron dentro de não, tem nenhum jogo maneiro. Todos jogos mas somos os derradeiros. Na vitória ou na derrota. Cara, é só GameScore que esse maluco fala, é impressionante. Chega a dar um desgosto no meu coração. Não, porque, ó. Não, porque o Mad Max eu tenho que comprar já tá aberto na conta. O... Qual outro lá que é fodão? Resident Evil 6 tá na minha conta. Qual outro? Ah, pô, não sei quais são os jogos todos, os jogos de cota. Eu não, não trabalho na Microsoft não, pô. Ah, eu posso me surpreender. Tem... Não tem aquele que a gente jogou do Street of Rage, eu joguei com o Bruno 1. Tem um da mesma série, que é chamado World, sei lá o que, Monster World. Deve ser divertido jogar. Ah, droga, me larga. Você falou que só vai tomar um café e vai voltar, porra. Então você esperava você, porra. Tá, Bruno? Tchau, Bruno! Volta depois, muito Bruno! Bom, não abandona a gente, cara. Não! Eu sinto muito, mas vai. A gente vai sentir a sua falta! Nenhuma! Fode, pô! Quer tchau, caralho! Mas vai doer. Fiz tudo o que pude. Chamamos uma pessoa do seu povo, mas eu não sei. Cara, eu tenho que comer, ainda não comi. Nesse meio tempo. Acordei tarde devagarzinho. Eu também, eu sei. Por que você não me conta sobre isso? O medalhão que está segurando. Então, você aloprei. Só quer me distrair. Ontem não, mas quinta-feira eu aloprei. Muito bem. Existem entendeu? As duas árvores de Valinor. Não, não. Fui até outras horas jogando. Símbolo do ciclo infinito. Vida, morte e renascimento. Aproxime-se pra eu lhe contar sua história. Devemos... Eu sinto que devemos nos distrair dos acontecimentos. Mas tu tava desopilando o fígado. Tu tava em processo. A mão tava até tremendo, pô. Não, tava não, tá de boa. Tanto que eu, ó, tô jogando Forza Horizon, não sai conquista nunca, essa bot. Joga, só você sabia. Não haverá medalhas pra não, nós, Kelly. Eu tô jogando Forza Horizon, não tô nem olhando as conquistas. Deixe a glória para os que vierem esse depois. Aqui é fofo, é pra devemos correr, manter a esperança carro, viva. Eu já que tem um chance. Ei, ei, desde só falar. Tá vendo? Que conquista que você ganha de 10G? Esse é o primeiro campeonato. Ah, pronto, viu? Reclamar. Chorão do inferno. A barriga conquista tudo assim, metade. Tem muita conquistazinha de início, tá? Ganha, venda seu primeiro carro no leilão. Pilote em todas as ruas da Austrália. Aí você pilota em todas as ruas, você vai gastar um tempinho pra achar você todas. Você esteve bebendo. Você está com cheiro de mula que caiu no esgoto. Porque é um belo presente de aniversário. Olha só que habilidade. Nosso aniversário foi na outra semana. Esquece isso. Isso é coisa pra ficar pra... Quer dizer, você ganhou isso na taverna. 300 milhões de horas jogadas. Entre já em casa. É legal. Tu tá com ele basicão, não é basicão? Ainda não olhei. Não, é, não é, o é jogo. É do meu compartilhamento, né? Ah, tá. É, então, é do meu compartilhamento. Então, assim, coisas fáceis pra você fazer. Ganhar 3 estrelas no desafio da rampa, ganhar 3 estrelas no drift, ganhar 3 estrelas numa área de velocidade e num radar de velocidade. Quando você fizer um de não, cada um, cada um desses vai... Dá sim. Qual é o carro que você tá? Tem que ter um carro maneiro. Ah, tem que olhar lá, né? Tem que pegar um carro potentezão, né? Tu não tem um monte de carro ainda, não? Só tá um, dois?
Cara, ô Sargento, abriu o jogo de, sei lá, tem 5 horas atrás, cara. Ah, tá. Pobre. Completei o primeiro campeonato agora. Ó, eu só vou dizer uma coisa pra você. Teu azar é que esse aqui não é igual ao primeiro. Se fosse igual ao primeiro, que tu mandava o carro de presente pro cara, tu já ia sair com um carrão agora, já ia meter um carrão na tua mão. Não, mas olha só, vou vir pra cá, viagem rápida. Deixa eu ver qual carro que eu tenho aqui dentro. Vou pegar um carro maneiro e vou tentar pular na rampa. Você sabe algum de cabeça? O problema é que o carro. É, a rampa fácil de pular e ganhar ponto é a rampa que tem lá. Deixa eu te dizer. Ah, tem que ir então avançado, Diogo. Não, tu pode ir, o mapa é aberto, tu pode ir lá à vontade. Acho que tá expandindo agora o festival. Festival Surfers Paradise, nível 3. Expandiu os festivais, você também ganha. Os rios ponto. Deste mar vão além do Eiffel Duat. Se os homens tribais puderem escapar, podem viajar para norte até Minas City. Esta é a torre. Parece da ser o Outback. Tá, qual carro? Tem aqui. Cadillac. Camaro. Ó, o Camaro é um carro bom. Camaro é um carro bom, cara. Camaro anda. Olha, mais. Portador da Luz. Recolha 100% dos Tidin. Escutou aí, Ti? Anota essa conquista aí pro seu amigo. Eu não sei nem quantos de ela me deu. Eu vou olhar aqui só pra te irritar. Já chegou em 78, 71 mil? Anota 20 aí pra mim. Mais 20, deixa eu ver. Não, faltam menos de 60, 59. Porque eu tenho uma conquista aqui de 1G. Cara, os designs dos outros é feio pra caralho. Tem alguns aqui feio pra caralho. Mano. Design bonito são os meus, tudo flamejante. São os carros flamejantes. Se bem que tem uns flamejantes meus que são muito feios. São basicosos. Dá pra buscar? Dá. Tu filtra, procura, ele acha. Ai, o cara, o maluquinho quer que eu caça com ele. Vamos lá, caçar com o maluquinho ali. Embora meu poder tenha diminuído, ele não se exauriu de todo. Não abandonarei. Corrida réplica, mundo real, deve ser divertido. Fantasia, vamos ver aqui. E a Terra-média e partirei para o Oeste até que o traidor e toda a sua obra estejam desfeitos. Eu tenho a noção. Minha lança leva sempre melhor. Você tem alcance, tem parte afiada. Que mais precisa? Mas aí depende do carro, porque nem sempre tu tem... Nesse eu não fiz. No 1, todos os meus carros são design. Impressionante, coisa de maluco. Né? Tu já desligou aquele monte de tralha que você tinha ligado no teu? Desligou, agora sem fazer nada. O que você quer que eu faça? Olha, o grande Graug branco. Eu tenho que encontrar ele aonde? O Conquistaria voltou a dar um jogo por semana. Caralho, eu sei que vai. Iniciar a missão assim. Tá doido? Torvinho! Ih, morreu! Ele tá fazendo certo, ele criou um fórum, aí ele manda um fórum. É da caçada! Um caçador precisa de uma montaria! Cuidado! Esse aí tá morrendo de fome! Você vai ter que dominá-lo! A gente tem que te manter aí! Morri! Não sem pressa, capitão! Ai, meu saco! Ah, não tá vendo, não. É de velhice! Vou pegar o primeiro que eu vejo, madeirinho. Pega um carro com potência alta. Um caçador precisa de uma montaria! Cuidado! Esse aí tá morrendo de fome! Hora da caçada de uma vida, por mais curta que seja.
Imagino que saiba o caminho. A verdadeira pergunta é: está pronto para percorrê-lo? Independente do que aconteça durante a caça, pense em que o Thorin faria. Peraí, Anão. Segura a tua onda aí. Essa é uma maldição para subir a vida inteira. Em frente, capitão! A travessia é por aqui! É o anãozinho, o coração de gente. Piloto de Ferrorama. Tomara que o treino grude nos miolos. Ou eles vão acabar grudados na parede quando o poderoso Graug te pegar. Estou pronto para caçar o Graug. E é só isso que vai fazer. Caçar. Sem arte ou requinte. A caçada não é só bater e cortar. É mais do que isso. Do seu ponto de vista, não. Tudo parece maior. Sim, esse Graug é muito, muito grande. Espere. Está me zombando. Os Graugs são uma das espécies mais antigas de Mordor. E de longe, a mais mortal. Faz muito tempo que enfrentei esse Graug. Espero que o tempo não tenha sido tão bom com ele quanto foi comigo. Uma vez, meu antigo parceiro e eu rastreamos. Quando matamos, acabamos presos debaixo da perna dele por 2 dias. Bons tempos. O Arthog é um carro legal. A última vez que vi a Pera, meu antigo parceiro e eu seguimos até seu covil. Como escapou dessa vivo? Sorte! O Graug me nocauteou. Quando acordei, ele tinha matado meu parceiro. Enfrentar aquela criatura sozinho era morte certa. Venho com esse Graug há quase uma década. São muitos anos de dedicação a uma única fera. Dedicação? Talvez um sinal de que fala melhor do que caça. Que engraçado, capitão. Eu vou rir bastante quando a fera te devorar vivo. O poderoso Graug vai ser meu legado. Os anões de Thorfinn, o caçador, durante gerações. Eu vou dar um jeito de botar seu nome em algum lugar. É uma caverna sombria. Os Caracors estão bem quietos. Acho que o Graug não está. Então a gente entra e espera. Uma emboscada? Tão militar. Gostei. É um machado. Bonito. É do parceiro dele. Continua afiado como no dia que nosso pai o forjou. Olha lá, ele arranhando no anel. É isso mesmo! Lembra de mim? Anda, capitão! Tá esperando o quê? Uma ordem direta! Ah!
Vamos fazer como o Thorvin disse. Regra número 1. Esqueça, vamos no improviso. Ele é forte demais. Preciso atacar de longe. Aí só errou numa coisa aqui. Legal, cara. Um disparo no crânio. Legal, que ele vai jogar. É, a música X, né? Back and down, forte, sensitive, sorry, stage of the game. Thank you.
vai chegar aqui. Ela passou de mil rapidola, cara. Porra. Ô, Cabral. Aí, tira, vai. Agora vou terminar a caçada. Eu acho que ele está morto. Ah, é isso que eu chamo de caça ao troll. É mesmo, é mesmo. Na próxima não vou deixar toda a diversão para você. Oh, não, não. Essa é a última vez. Eu tenho que perseguir minha presa. Ah, vai precisar de ajuda em sua jornada. O que é que você acha não, se não, eu fosse... Não, Thorvin. Eu preciso fazer isso sozinho. Bem, se você sobreviver... Vá para as Montanhas Azuis. Eu tenho muitos amigos lá. Vamos beber até secar os barris. Eu sei o quanto um anão pode beber. Pronto. Muito bem. Matei o Grog gigante, agora, o anão tá tão como feliz. Como eu faço para arrastar você daqui, hein? Tu vai arrastar esse bicho daí, anão? Só se tu virar 10. Guardiões, nossa vida neste lugar é de sacrifício. Protegemos Gondor aqui, neste deserto, garantindo a segurança de todos que amamos e da terra que é nossa. Devemos estar vigilantes, devemos permanecer empenhados. Não devemos jamais esquecer do nosso propósito. Tá aí ainda, Maci? Capitão, não se canse de falar. A foto que você me mandou, a foto que... Os jogos que vão sair, né? É, mas ficou legal, assim, bonita, né? Ficou. Tem um erro nela aí, mas o resto ficou legal, né? Por que tem um erro? Ori, não é esse nome aí, esse aí é o antigo. Ah, tá. É, mas esse Ori é só pro ano que vem, não é? É, todos são pra até fevereiro ou março do ano que vem. Espero que Thorvin ache o caminho de casa. Irmão, se tiver esse, já não encontrará seu lar com... Falta pouquinho agora. Pera aí que eu tenho que ler a mensagem aqui. Tá quase zerando, hein? Ele tá faltando 10, 20%, hein? Eu sei. Falta dois eventos da história. Deixa eu ver aqui o que é que eu tenho que caçar. Ah, tem que pegar a parada azul e matar um Caragor grande. Opa, achei. Isso aqui. Um último artefato. Lá do outro lado do mapa. Caralho! Que foda, mano! Esse jogo vai ser muito foda, cara. E muita gente não gosta de jogo de luta, mas porra. Que jogo. Que, peraí, me perdi no meio da conversa que a gente tá tendo. Não, eu tô vendo o Dragon Ball FighterZ. Ah, aqui, o Dragon vídeo. Ball, tá. Ah, tá. Cara, tá muito bem feito, mas muito bem feito, cara.
Ó, não gosto muito, mas como eu gosto, como eu coloquei de fazer rápido, eu meti uma viagem rápida só pra chegar aqui, pra pegar dois artefatos que tem ali, porque eu acho que são os dois últimos. Cara, olha só, esse cara é conhecidão no YouTube, ele botou um vídeo, sargento, olha só. Sobre o Hellboy, deixa eu ver se ele tem mais. Tem 1 milhão de pessoas no canal dele. Aí quando ele viu o vídeo, ele falou, caralho, que animal, o Hellboy, ele escolheu. Hellboy, cara... É, eu creio que ele só saia no... Ou seja o último a sair. Mas foi uma senhora jogada. Eu falo com a boca de Sauron, o segundo senhor do escuro desta terra. Deixa eu pedir um rango aqui pra ele. Nossa vontade é sua vontade. Mordor é nossa, de todo vencido. Serás portador desta mensagem de Sauron. Deixa eu ver se alguém mais doou. A sua rainha aranha Shelob, última filha de Ungoliant. Seus 27, ovos, né? Não mais terão permissão para jogar. Hoje é o último dia para doar. Suas crias não mais caçarão moscas. Batemos a meta. Batemos a meta. Deixará este reino. $530 abandonará de seus ninhos em Nangol. Cresceste e cevaste em nossa generosidade, alimentando-te como a um animal de estimação, deixando-te livre. Tal acaba agora. Nossa união de outrora terminou. Nossa vontade é irresistível. Pediu a comida zipada. Temos tido. Tu já comeu comida zipada? Aí fui. Não, é Shining Box. Ah, tá. Caraca, aquela comida é zipada, mano. Desculpe, como é que dá tanta comida dentro daquele trocinho? Mas é gostoso, hein? Eu gosto. Não, eu vou comprar, pô. Eu gosto também. Eu vou comprar um... Como é que é? Um yakisoba. Eu compro um yakisoba e, porra, como feliz. Como agora, fico até pra depois. Caralho, puta... Todo zoado aqui. Ah, tá aqui. Yakisoba clássico. É esse mesmo. Grande. Mais pão chinês, 03 unidades, 49. Promoção mês dos pais. Que porra é essa? Mas é esse mesmo. Alguma observação? Não, continua. Finaliza o pedido, é só isso que eu quero. Deixa eu ver se eu tenho... Resgatar fidelidade. Quanto é que anda a minha fidelidade aqui? Eu tenho 418 pontos. Aí se eu pedir um refrigerante, sai 200 pontos. Um refrigerante em lata é 200 pontos. Não, vou tomar suco, refresco. Ah, merda. Fecha. Cartão. Ohashi. Ah, tá bom, Mastercard, crédito. Deseja nota fiscal CNPJ? Ah, sim. Finaliza. Daqui a uns 40 minutos eu vou comer igual um cavalo aqui. E... Ah, pronto.
pedido. Enviado com sucesso. Um yakisoba clássico, mas pão chinês. Pão chinês, 3 unidades. Exatamente, o racha isso aí. Tchau. Olha, fiz 50 pontos nessa brincadeira aqui, nesses dois últimos aqui. Falta acho que 10 pontos. 10G. Vou até olhar, só pra você ficar feliz. Faltam 30G. Ué? Como assim 30G? 29G. Ainda falta artefato. Porra. Cadê essa porra? Ah, tá. Eu já tinha visto. Aqui dentro da caverna. Cada criatura aqui parece viver para massacrar todas as outras. Pô, é tarde, já entrou. Cada um deles aprenderá a nos temer acima de tudo. Bruno é muito educado, ele nem escutou. Faz de novo que ele não escutou. Fecha, Bruno. Pô, mas não deu, ele já entrou. Porra. Tá. Eu pensei que ele era educado, né? Não, ele xinga mesmo. Cara, quem gosta vai se amarrar nesse jogo. Cara, nossa, isso tá muito bem feito. Tá não, 1.600 você compra uma zoada. Não é 4K pra game, mas é 4K. É 4K só, não é de game. Ah, se tu quiser comprar. Se tu quiser comprar uma 4K zoada, faz assim, eu te vi. Ué, zoada é jeito de falar, tá? Zoada é jeito de falar. É tipo, uma é focada pra uma coisa, outra é focada pra outra. É, mais barato 3.600, 3.200, né? Não. O inicia em 3.200. Copa do Mundo ano que vem, Bruno. Vai baixar o preço. Relaxa. Não fica preocupado não, o Bruno. Tá, e a vida tá rolando aí, as coisas estão acontecendo, de repente eu ganho a Mega Sena, eu te dou uma de presente. Caralho! Essa foi foda, hein? Não, se eu ganhar na loteria. Não, ouve aqui. Se eu ganhar na loteria. Pô, tá, acabei. Um quarto gamer pra vocês, com todos os jogos. Ó, eu acabei de tá gravando. Porra. Aqui. Porra, sargento, um quarto gamer, eu vou pegar um PS4 na Xbox One. Vou falar assim, pegar uma conta. Essas malditas pessoas parecem estar perseguindo. E vou botar assim, ó. Por todos os jogos da live, pra gastar 3 mil reais. Moacir, deixa eu contar uma história pra você antes de você contar essa história. Os orcs têm uma prisão lá, e gente corretada. Tá lá no meu Facebook, cara, você pode confirmar com ele. Eu acho que é Paulo Marcos Teixeira, o nome dele. A mosca fedorenta. Eu fui da igreja messiânica durante muito tempo. Mas não conseguia vê-la nem esmagar. Messiânica, né? A coisa estava me seguindo, eu juro. A japonesa. Barcaça, no meio do mar de Nurnen. Aí, a mosca pegou o cara. Aí ele tava. Ele tava uma vez na igreja. Como se me espiasse. Aí o pessoal tava lendo o ensinamento, que todo culto tem uma leitura de ensinamento. Aí ele tava lendo. Não consigo. O pessoal fazer tava um lendo o ensinamento. Não, e o microfone importa, fazendo um barulho infernal, chiando, esfaciando as tripas, eu as escuto. Estão aí na minha ele virou e falou. Aí ele lá sentado no lugarzinho dele, né? Ele falou assim, pô. Ele tinha feito um jogo numa lotérica dessa, num jogo qualquer. Ele falou assim: se eu ganhar esse jogo, eu dou um microfone novo pra igreja. Não é que o cara ganhou, Moacir? Eu tô aí.
Não é que o cara ganhou o dinheiro exato pra comprar um microfone. Cuidado, você pode ganhar o dinheiro exato pra montar dois quartos gamer. Entendi. Cuidado com... Olha como pede. Pede direito. Pede direito. É, o cara vai e ganha, né? Ai, ganhei, ganhei. Caraca, só dá pra ganhar, só dá pra pagar o que eu prometi. Kaku, como é isso? Ó, já tem 2900 aqui. Tormenta de Urfael, que isso? Carrega o poder com ataque corpo a corpo. Ah, tá, apertar os dois botões. Habilitar 20 segundos de execuções e limitar. Nossa! Isso aqui é pra quando eu estiver na bronca. Quando eu estiver na furada, eu pack, aperto os dois botões pra baixo. Cada golpe é execução, mano. É legal. Vambora. A guerra que se aproxima irá engolir toda a Terra-média. Muitos poderes já colocam suas peças em posição. Sem piedade com os perigosos. Não esquece quem é o mestre! Oi, oi. Alô, alô, você que está aí. Meu Deus do céu. Quem é que faz os barulhos da... Isso! Cara, se fosse pra escolher... A paradinha ali do leite azul. Moacir, eu acho que eu vou ter que voltar lá no outro mapa. Faz parte. É, pra ter artefato. Eu ia voltar pra toda hora. Tem artefato que eu larguei lá. Com rios correndo, águas caindo, e os oceanos indo e vindo. Sua jornada caminha pro litoral branco, onde com orgulho encontrarão o seu canto. E aos guardiões que honraram Gondor, que seu espírito se livre da dor. E a esposa e filho e irmão, que essas areias levem paz ao coração. Tentei te ligar, mas o fixo não tá funcionando. Tá funcionando sim, você não precisa tomar o telefone. Vamos lá.
Vamos lá, hein? Me chamaram pra cá, eu cheguei batido. Sim. Mateus? Brigou com o Mil Grau? Não. Mateus do... Não. Mateus que fez parte da nossa transmissão? Não. Tem nada a ver, não. Pelo amor de Deus, faça isso. Agora aí eu já não sei. Não sei. Ah, essas coisas... Essas coisas de quem tá metendo pau em quem, não é comigo, não... Eu não... Sinceramente, eu não gosto de me meter nas relações homossexuais dos outros, sexuais e afins. E aí, morreu, ó. Viu? Morreu. Obrigado, guardião. Ele tem um número, é isso? Cara, na boa, bicho. Esses caras não tem nada o que falar. Entendeu? Eles vão me cansar. E eu, sinceramente, tô me lixando pra isso. Cara. Sexbox vendeu 10, 20, 50, 30 mil. Não vai me afetar em nada, não vai mudar minha vida em nada, não vou ganhar um centavo disso, não sou acionista. Infelizmente. Se eu tivesse a máquina do tempo, eu voltava e falava, compre ações. Fiz. Pega o escravo! Você ouviu aquilo? Come o aço! É. Não, é assim. Qualquer investimento diferente de poupança, que poupança não é investimento mesmo, é bom. É, exatamente. Isso. É, na verdade, o dinheiro de poupança é o mesmo que você está só tentando guardar ele. É, na verdade, hoje em dia só tá perdendo. O Doc! Eu até mandei um. Vem lutar, Doc! Mandei um Moacir. Eu vi. Com uns rendimentos de ações que rolaram, entendeu? Ação não. É fundo de investimento imobiliário. Aquele dia eu tava trocando ideia com ele e falei com ele, olha, tem fundo de investimento imobiliário que tem pra cacete. E tem ali coisas absurdas, cara. Agora, é assim, por que as pessoas no Brasil não investem? As pessoas no Brasil não investem porque elas têm, não são informadas, elas têm medo, tá? E elas vão investir. Exatamente. Quando o cara vai falar, aí eu vou investir, vou fazer um investimento, ele vai consultar o gerente do banco. Aí, porra, o gerente do banco é vendedor de produtos do banco. Tem alguém gritando aí? Derruba! Gerente do banco vende produtos do banco. Se ele fosse gerente de... Ele fosse um cara de uma empresa de... Como é que é o nome? De investimentos, ele ia falar pra você. Não, olha, a gente tem investimento tal, tal, tal e tal. É o que o próprio cara do posto falou. Cara,
A gente aqui oferece para o nosso cliente investimento de diversas empresas diferentes. Porque a gente não tem obrigação de vender nenhum. Diz que o Dark aparece sobre a... Então a gente vende assim. Você vai numa empresa de investimento, o cara te oferece Itaú, Icatu, te oferece Raisin Fargen, porque você tem a impressão que você conhece todos os bancos que existem no mercado. Lembra de mim, Verne. Tá? Mas você conhece os bancos de varejo. Mudança de planos, rapazes. Tô no comando. Pronto. E vamos acabar com o Mão Negra. Vê se não esquece de mim. Ah, é. Exatamente. Certo. Acabei de bater 71 mil na hora que o Moacir saiu. Então assim, você tem... Não vou não, até porque eu não sou formado em curso de... Como pode? Eu sou apenas um nem investidor, porque na verdade eu nem faço investimento. Homem querer eu sou reagir contra esses privada. Urbs são repletos do mais puro ódio. Nós lhe ensinaremos agora, o significado do medo. Tá. Você e pode com isso hoje, daremos cara, esperanças à Terra-média. Fazer investimentos e garantir bons negócios, entendeu? Porque você tem como ter dinheiro guardado. Agora, é claro, né? Vai ter sempre aquele cara que vai dizer para você assim, não faz isso não, porque o banco pode falir. Aí tu olha pro cara e fala, o banco pode quebrar. Eu escuto, cara, eu já escutei de tudo para falar de investimento, falando de investimento. Só que ele não sabe, o que a maioria das pessoas também não sabe, é que o mesmo banco que quebra, se teu dinheiro estiver na poupança, quebra também. Entendeu? A maioria dos investimentos são protegidos pelo fundo de investimento. É fundo... Ele tem uma sigla, é Fundo de Proteção e Investimento, uma coisa assim. Quando eu fiz o curso, que eu já fiz uns anos atrás, era 250 mil. 250 mil por instituição, por CPF. Significa que, vamos dizer que você tenha 600 mil. Você tem 200 mil no Bradesco, 200 mil no Itaú, 200 mil não, no Santander. Esses três bancos quebram, o banco garante esses 200 mil teu. Agora, se você tiver 600 mil em um banco só e ele quebrar, o fundo só te garante 250 mil. Não, no caso era 250 mil. Então assim, se ele tivesse espalhado em três, você recebia dos três todo o dinheiro. Mas como ele só estava em um, né, ele cedeu o valor, você só recebe os 250 mil, o resto você reza para o banco te pagar. Então essa que é a grande questão do investimento, é você saber fazer isso. É por isso que eu falo, você tem empresa de investimento. Meus sabem que não podem comigo. Você já era! Para de falar! Hora de lutar até morrer! É assim. É, porque geralmente os juros para pagar é sempre pior do que os juros que você recebe. Então, assim, se você vai receber... o que você falou tá certo. É igual a... Insensível. Você é digno do esforço, pois eu acho que não. Peraí. Vou tirar o grupo. Não tá não? Verifica lá então. Não, então tira, pô.
até atira. Sem chance. Ah, tá. Não sou entendi, tolo. Entendi. Acho que ouvi uma. Vai funcionar. Nunca. Cortem a cabeça. Alguma coisa de céu pra lá. Que vento! Vou matar você! Sim, entendo isso. É exatamente essa a maior questão do investimento. O ideal seria se você... Se você conseguisse conciliar, entendeu? O que você tem de pagamento a fazer com o que você tem de conta para pagar. Seria esse o ideal. É complicado? É, demais. Por quê? Porque você tem uma dívida e você não tem como guardar dinheiro, né? E se você não paga a dívida, os juros aumentam. Então, assim, o ideal era você conseguir fazer os dois. Como é muito difícil... Só me pensa que nós somos nós. Se o Torre aparece, aí vão ver só. Idiotas, se o Torre... Você tem razão, é difícil você conseguir fazer esse tipo de coisa. Porque você tem que manter a conta. E além de manter a conta, você tem que pagar outras coisas, né? Você tem que manter tudo. O ideal é planejamento, cara. O planejamento, o ideal é você conseguir se organizar como você quer. Isso é a parte mais difícil do dia a dia de qualquer pessoa. Sim. É, isso aí a maioria das pessoas sequer faz. Entendeu? E são pequenos hábitos, Bruno, que as pessoas não têm. E aí tu fala pras pessoas, às vezes elas falam assim, ah, porra, você quer dizer que se eu for comprar uma bala vai fazer diferença no meu orçamento? Não. O que vai fazer diferença no seu orçamento é a sua programação de gastos. Porque você vai começar a controlar os gastos, você vai começar a parar de gastar dinheiro com bobagem. Sujo. Como você falou, né? Você faz mudanças de vida. Tudo isso dá problema. Ah!
Você vai obedecer. Obedecer. Ah, vai lá, cara. Tem coisas boas aí. Boas pra você fazer. Por quê? O de resistência, eu vou dizer pra você qual é, só é o papo. Pega isso pra jogar. E nós luta com isso! Do motosport. Tô nem aí. Seja o que for, pode ir se ferrar. Fica atento. Acho que eram ratos. Na boa, eu vou dizer pra você. Tu tá que nem eu, cara. Tu tem que se programar pra fazer isso. Vai entrar numa de porra. Ah, vai sair 4K, eu tenho que comprar 4K? É doideira, mano. Esse é teu fim! Para de graça! Vai uma cabeça! Ai, eu até dizer pra você que o luxo continua sendo. Entendeu? Continuava sendo luxo. A diferença é que assim, você ia parar de jogar o que tava todo mundo jogando. Vamos colocar assim. Então você... Ah, porra, se eu não estiver jogando com todo mundo, eu vou perder essa oportunidade de brincar com todo mundo, né? Ah, eu não vou estar jogando, o pessoal vai estar, eu não, porra, vai ser foda. Uruk morto! Não tava pra cá. E assim, eu acho que, pô, agora não, agora só quero uma tecnologia, que isso acabe. Por favor, você ajude. Vai continuar jogando os jogos e os outros. Obrigado. Tá. Então você não vai estragar o teu dia a dia de game, entendeu? Não que... Ah, eu não vou me planejar, eu não quero correr atrás. Não, pô. Tá, eu acho que tem esse planejamento pra ter. Até porque são mudanças que a gente vai fazer no dia a dia. Eu consigo beber droga dessa. Entendeu? Agora, eu sinceramente, cara, eu não vou pirar. A Dona Maria já tinha falado que queria tocar televisão. Eu falei pra ela, pô, legal, vamos pegar uma 4K. Todos os desafios de caça. Acabei de passar mais com isso. Agora sim. Já que você pode. Está fazer, ouvindo? Precisamos de ajuda! Entendeu? Se você tem a condição de fazer, de comprar uma TV 4K, de comprar o Xbox X novo, legal, compra. Agora, ah, eu não tenho, vou ficar pra trás, não vou jogar. Não, mano, relaxa. Eu não queria causar tanto problema. Acabei é vantagem? É bom. Pelo que o pessoal tá falando, cara, a galera tá dizendo aí, 4K é uma coisa absurdamente fantástica, entendeu? Agora, vou morrer se eu não tiver? Não, não vou. Vou me desesperar? Não vou. Entendeu? Não quero, não vou entrar nessa. Tenho vontade? Tenho. Tenho condição? Não tenho. Então não vou fazer. Quando eu tiver condição, eu faço. Ah, bom, aí eu concordo com você. Tá? Agora, claro, que você vai comprar uma televisão pra tua casa.
Sim, aí eu digo assim, você vai comprar uma televisão nova para você. Aí eu vou comprar uma televisão. Aqui é patrulheiro, aqui é conquistas, é. Todos os artefatos. Não, eu tava olhando aqui as conquistas que eu já fiz. Então assim, eu vou comprar uma televisão. Tem que ser a televisão 4K. Não, não tem nada. Larga isso de mão. Você vai comprar a televisão que der no teu orçamento, porque você não vai fazer a loucura de comprar uma televisão hiper cara só para dizer que comprou porque Quem a manda minha eu queimou. vir fazer uns espinhos Não é por grandes para aí. botar na cabeça Você e nas costas, caso o guardião tenta pular em mim. é doido. Viu? Pô, Guardião, é sobe, meu filho. E aí, assim, porra, minha televisão de casa queimou. Ah, tem uma televisão que eu ia comprar, uma LCD, né? Que é uma de LED que custa 1.500. Ah, mas eu tenho aqui, eu já tenho os 1.500 para comprar, mas uma 4K sai por 2.000 e pouco. Porra, se eu pegar 1.500 e pagar, ficar com 1.000 de dívida parcelado, pagar em 10 vezes de 100, porra, tá dando. Não vai me quebrar. Vou nessa. Beleza, concorda, é uma boa. Até porque hoje você tem condição de até rejogar os jogos que você já jogou. Os jogos que você já jogou em 4K, né? É um diferencial. Nada Entendeu? de Você, balas nas ah, pô, mas flechas do é uma nova experiência, Ícaro. exatamente. Aí Arranca a viola e continua lutando. eu não vou comprar jogo durante um ano porque eu não vou ter dinheiro. Cara, mas você só tem que lutar na própria geração, né? Pega o escravo. Você vai estar na geração, vai estar lá com a galera, todo mundo vai estar jogando, Fico tu vai te estar devendo. curtindo. Agora é só pagar a conta, diminuir, Obrigado. claro que você vai diminuir teu orçamento de jogo do ano, né? Tu tá pagando uma dívida de TV e Uruk tal, tá mas morto. nada que você também não vá conseguir pagar, né? Você não vai se endividar com uma fortuna gigantesca. Eu sinceramente vou segurar a onda. Olha, um cara, olha só isso. Você não é só comprar a televisão, né? Porque se comprar a televisão, não tem videogame. É uma situação que, se você tem condição de fazer, cara, é brincando, juntando os dois, vai Se dar você achar brincando ele, algo em Cargo, torno deixamos de. escapar. Não deixe ele te morder. Eu vejo uns 3 Ele mil é a 3.500.
o Xbox. Vamos dizer que ele sai a 3 mil. Mais 3 mil numa televisão, que tá mais ou menos isso, né? Uma 4K. Quanto? 6 mil. Ah, 3 pra cada, é. 6 mil reais. Não é uma quantidade de dinheiro que esteja podendo jogar a qualquer momento, né? Então, eu até gostaria de dizer pra você que, pô, tá não, tranquilo, meu orçamento aqui tá de boa. Não é verdade. Essa barra é me dera. Agora, se eu tivesse, com certeza, não tinha a menor dúvida. Como eu te falo, como aquele papo que a gente tava tendo. Se eu tivesse grana, eu tinha os três consoles, não tinha só um, não. Te vem! Esse aqui é só um. Eu ia ter todos, assinaturas e os cacete. Eu ia jogar pra caramba. Desarma ele! É, maluco, ficou. Deu ruim pra ti. Tem mais nego do meu lado do que do teu. Seu inferno! Vai tomar uma puxada na perna, que é pra doer, ó. Ele roça os corajosos! Minhas mãos tá suando. Ele não aguenta. Horsa. Horsa. Ulgrom. Mosfell. É, boa. Mate 10 arqueiros furtivamente sem se tornar um alarme. Putz. Só porque nós não vemos ele, não quer dizer que ele não tá por perto. Juro que ouvi ele respirando. Isso foi o vento. Limpa essas tuas orelhas, Globo Imundo. Eu não gosto do som disso. Eu vou te matar. Claro que tu é ele. Vem cá e pega nós, velho. Ouviu um Zuruk falar que viu o guardião maldito montado num cara agora aí? Idiotas desgraçados! Nunca vi! Pode. Acho que tem nada aí. Que deixei de quê? Você ouviu isso? Não, ele não ouviu, não tá nem olhando, nem se liga. Você ouviu isso? Os caras fofoqueiros pra cacete, mano. Toda hora quer. Se ouviu. Três fora. Mano, que burro eles querem falar. Quem que tu acha desse chefe novo? É, cara, mas. Sincero. É mais duro que o antigo. Eu gosto de jogo assim, cara. Eu não tenho esse grilo de repetir de coisas, entendeu? O Norsco diz que tinha carne fresca pra comer. Isso já da foi hora, tudo raspado. É verdade, esses globos olhudo. É,
Ah, sabia! É porque eu acho que se fica não, mais fácil pra galera entender, assim, entendeu? Esperto pra cuidar das rações. Tô. Pior que tô. Tô numa hype. Talvez. Talvez. Talvez eu entre nele day one porque tá dentro do meu esquema de... Ele tá dentro do preço. Entendeu? Porque ele vai sair no preço bom. Ele vai sair com um preço bom, ele vai sair a 199. E eu vou conseguir. E eu consigo guardar esse dinheiro pra ele. Eu te falei que eu tô fazendo um esquema de guardar grana, né? Então, o que que eu tô fazendo? Eu já tô. Já comprei o Forza. O Forza já tá comprado. E agora eu só tenho que fazer tenho que fazer só a jogada agora de pegar o... Quer dizer, eu peguei o Forza, eu zerei a grana. Então esse mês entra mais... Esse mês agora é setembro, né? Entra mais 100. Entra mais 100 e depois eu vou... Um cara bem ali, se eu subir ele vai me ver. E depois desse depois desse mês eu vou fazer. Esse mês entra 100, o jogo só sai em final de outubro, né? Setembro entra 100. Setembro entra 100, outubro entra mais 100. E o jogo custa 200. Entendeu? Aí eu consigo, porque eu não... na verdade eles só cobram quando o jogo sai, né? Então assim, eu não tenho essa necessidade de... Não, não é nem a fatura, porque como eu tô botando crédito... Botando cartão. Eu tô botando no cartão direto. No cartão de bônus. Acho que ouvi uma coisa. Eu vou botar o dinheiro antes de comprar o jogo. Se o jogo saísse no início de outubro, eu tava ferrado. Ei, mas quando ele sai só no final do mês, esse guardião sujo. Cala tua boca. Eu consigo comprar o jogo. Eu consigo comprar o jogo e quando ele sair. Quando o jogo sair, eu tô com a grana em cima. Então não tem erro, entendeu? Essa vantagem também. Tá morto. Eu não tenho grilo de. Não tenho esse grilo de me preocupar com dinheiro depois. Eu só tenho que me preocupar com dinheiro antes. Já garantiu o... Já fez a pré-compra do Star Wars? Então onde tá o Tarkin? Não, eu tô compartilhando com o meu amigo.
pouco tempo, assim. É. Compartilho com ele, eu acho que é uns 4 ou 5 meses só. Nós tem um matador rastejando aí. Peraí. Chegou o Rango. Oi. Pode subir. Peraí. Ô Bruno, eu vou deixar ligado, mas eu vou só pegar ali a minha carteira. Peraí. Cara vai subir e eu acho que eu consigo matar o último cara antes. Não, são dois. Olha, não. Caraca, é dois. Mesmo horário, mano. Aqui só tem fuso horário e época de horário de verão. Tá voltando, peraí.
Ai, ai. Pô, esse jogo é engraçado. Ele fala em eliminação furtiva, mas ele só acredita que a eliminação realmente foi furtiva se você mata o cara. Se você mata o cara com. Com as mortes furtivas, né? Se o cara não te vê e você mata ele com uma flechada, ele não acredita que isso é furtivo. É. Aí, porra, peraí, mano. Desculpa aí. Furtivo é furtivo. Furtivo que eu entendo é quando o cara não te viu. Não te viu, não interessa como. Aí eu tô matando os caras aqui, não tava apontando. Eu falei, ué. Era pra estar em 10. Te vi praticando. Mas já, que ele quer. Acho que alguém se mexeu. Bem chave, hein? Isso porque nossos inimigos tudo vai fugir. Morreu o mono. O que foi isso? Não sei. Pergunta pra outra. Pergunta pra mim, não. Um corpo. Já me cansei disso. Não vou ficar catando mais nada. O que foi esse barulho? Ainda tem um gosto de sangue na boca de quando ele mandou a cabeça do Felgrat pelos ares. Me borrou todo. Acho que nem tinha. Tomara que. Lá se foi. Décima. Então, com Hidra, faz um pouco da adaga de Furistrukil feita. Bom, eu vou comer. Brunão, vou dar um tempo aqui. Vou parar a transmissão. Vou sair do grupo um pouquinho.